Aí, bom dia, bom dia. Hoje domingo, dia 28, vamos organizar o trio para 11 horas pegar a estrada. Ford F4000, trio Luciano Som, Hoje é a próxima Xodó do encerramento da Seridó, festa. A primeira desde vez 2007, sonorização trio Luciano Som. Show! E domingo tem cidade de cavalgada Parelhas, Santana do Seridó interior domingo. do estado do Rio Grande do Norte, Sábado, vamos região estar, do Seridó. Vamos estar em Lagoa Nova, os dois carros de som, sábado que vem. Vamos estar em Lagoa Nova, chega em Parelhas 11 da noite e 4 da manhã, 5 horas da manhã já pega para Santana do Seridó. Dois carros em Lagoa Nova, o carro e o trio, e a cavalgada de Santana do Seridó também no domingo, de hoje a 8, os dois carro de som e trio, dos grandes eventos. Show! Bom dia!